Primeiro de maio, dia do trabalhador. A loja Nordeste Materiais para Construção preparou nessa lembrança uma homenagem a esses profissionais que atuam em seus segmentos, fazendo com que a força do trabalho traga dignidade e desenvolvimento sustentável por essa geração. Aos operários que atuam fortemente na construção civil, recebam as felicitações com todo o prestígio da Nordeste Materiais para Construção em homenagem ao Dia do Trabalhador. Tá vendo aquele edifício, moço? Ajudei a levantar. Foi um tempo de aflição, era quatro condução, duas pra ir, duas pra voltar. Hoje, depois dele pronto, olho pra cima e fico tonto, mas me vem um cidadão e me diz desconfiado, tu tá aí admirado, ou tá querendo roubar.